Agora, atenção, vamos até o nosso repórter Rogério Fernandes, que está no pronto-socorro do Valfredo Gurgel. Tem uma denúncia para fazer agora. Eu já vou direto conversar com ele. Eu quero saber que denúncia é essa, né? Na outra tela, né? São duas telas aqui da audiência. O Rogério está na outra tela. Rogério Fernandes, qual é a denúncia que você tem aí ao vivo agora, direto? Comissário, né, Valfredo Gurgel? É você, meu amigo. Deficiências, e a gente pensava que tinha acabado por aí, que a gente tinha descoberto tudo aqui no Valfredo. Muito pelo contrário. Aqui tem um idoso de 82 anos, o senhor Francisco Quirino da Silva, aqui é a filha dele, Áurea Medeiros, que ele está utilizando aquele recipiente de detergente que passa na casa ou bota na roupa em alguma coisa, como sonda. Viu, Mário César? Como sonda. Quem está em casa, presta atenção. Ele tem 82 anos, está aqui desde o dia 18 de fevereiro, teve um AVC. Está, inclusive, com ferida nas costas, desceu para a enfermaria, foi para o pronto-socorro. Nesse momento, está no pronto-socorro e a filha resolveu denunciar, chamar a imprensa, que não suporta mais. É complicado, né, Áurea? Boa tarde. Boa tarde. É muito complicado vê-lo nessa situação, em saber que nós temos o direito de ser tratado dignamente, que é direito e dever do Estado cuidar do povo, né? E chegar aqui no hospital, um hospital de referência, né? E encontrar uma situação dessa. Difícil para você como filho ver seu pai assim, né? É muito difícil. No dia que nós descemos para a enfermaria, eu me assustei com a situação da enfermaria e eu perguntei à enfermeira, é nesse lugar que ele vai ficar? Todos os enfermos, eles ficam sem roupas, só de fraldas, porque a enfermaria é muito quente, não tem lençol suficiente para cobri-los. E no outro dia, no sábado, eu me deparei com um fungo gigantesco nas costas do meu pai. Isso mostra o tanto de bactéria, infecção que tem nesse lugar. Eu acredito que esse lugar não é digno de tratar um ser humano. Agora, interessante, Mário César, quem está em casa, é que o médico visita periodicamente o paciente, o Francisco Quirino da Silva, de 82 anos, que passou um tempo na UTI, que chegou aqui com AVC, e o médico vê que lá tem um recipiente de detergente servindo como sonda. E não muda nada? Não muda nada. Ninguém toca no assunto. Aqui isso é normal. É normal acontecer isso aqui. Fora a falta de higiene, que é o que a gente tem que ter mais. Sabe que a enfermaria é quente, não tem ar-condicionado, não? Não tem ar-condicionado. A enfermaria, além de quente, ela tem mosca. Os pacientes com traqueostomia, que eles tossem, né? Sai secreção, aquilo ali junta mosca. Tem que ficar uma pessoa o tempo todo tentando tirar mosca. Não tem ventilador, a gente tem que comprar um ventilador e uma briga para entrar com o ventilador, porque não pode. Então, todo mundo tem que ficar lá, nessa quintura que a gente está. Tem que ficar lá sufocado, os fungos se proliferando, que aconteceu isso devido à quintura. A quintura que está é uma coisa absurda. Ele, como tem que fazer esse procedimento, a gente vai tentar explicar, que ela me explicou aqui, Mário César, quem está em casa. Tem que colocar um preservativo no pênis, é isso? E amarrar, aí ele passa para aquela borrachinha, e a borrachinha vai exatamente para o recipiente. Mas ele estava usando direto na uretra, né? É uma sonda para evitar que o paciente fique molhado na fralda e tenha assaduras, entendeu? Então essa sonda é para melhorar a condição do paciente. Só que a gente acha que vai melhorar e coloca um recipiente de detergente, de desinfetante, dos restos que sobra da limpeza do hospital. Isso pode contaminar, né? Com certeza. É um elo de contaminação. É difícil, né? Muito. É um recipiente de amaciante. A gente tem a imagem aí, está mostrando. Ela fez com que essa imagem chegasse. Está viralizando. E nós estamos, Mário César, no maior pronto-socorro do estado do Rio Grande do Norte, de uma capital com 1 milhão de habitantes, utilizando uma sonda como um recipiente de amaciante, como se fosse uma sonda. Revolta demais, né, Áurea? É revoltante. A gente fica de mãos atadas, sem saber o que fazer. Assim, aqui, desde já, eu peço e exijo a transferência do meu pai desse local, para que ele tenha os cuidados dignos que ele merece ter. Você fica emocionado, porque é seu pai, né? Fico. Já, não dá para ver aquilo. Já...
já chorei, mas eu tenho que ficar firme porque eu tenho que lutar por ele. E enquanto eu puder, eu vou lutar por ele. Você chegou a falar da sonda para alguém do hospital? Olha, assim que nós chegamos na enfermaria, eu já fui apresentada ao recipiente, às acompanhantes dos outros pacientes. Assim que nós chegamos, ela disse assim, tá aqui esse recipiente, você já guarda, que é para usar na sonda. E eu disse, e eu fiquei assustada, eu fiquei, como assim? Isso aqui é para você colocar na sonda do seu pai. Até então, aí ela foi me mostrar, olha, vem assim, é assim que você vai fazer. O hospital não tem pessoas suficientes para cuidar dos pacientes. Então, assim, a grande maioria das coisas, quem faz é o acompanhante. Obrigado. Quem faz é o acompanhante. Muito obrigado, Áurea Medeiros. Obrigada. Nossa solidariedade. É seu pai, você está sofrido também. 82 anos, seu Francisco Quirino da Silva. Teve um AVC, foi para a UTI. Mário César, quem está em casa assistindo patrulha, no Valfredo Gugel, recipiente amaciante usado, não se joga fora. Serve para a sonda do paciente. Mário. Rapaz, isso é uma vergonha. Isso é uma vergonha. É muito grave essa denúncia. Olha a imagem na tela aí. Tira o apresentador do ar. Coloca a imagem na tela aí, minha produção. Muito bem. Olha isso aqui, ó. O amaciante aqui, servindo como uma sonda no corpo de um idoso. Em estado grave, meus amigos telespectadores. Isso não pode acontecer. Sabe o que é isso? Né? O dinheiro de corrupção que está fazendo falta para o atendimento médico da população. O Hospital Valfredo Gugel, independente de quem esteja no governo, é o hospital de referência, é quem decide a parada na hora da gravidade de saúde das pessoas do estado todo, é quem decide a parada, tem que estar muito bem aparelhado, não pode faltar medicamentos, não pode faltar profissionais, não pode faltar limpeza. Absurdo, com a palavra Secretaria Estadual de Saúde, não pode ficar assim, não pode ficar dessa natureza, pelo amor de Deus, hein? Nós estamos aguardando aqui uma resposta da CESAP, não é isso? Vamos aguardar a resposta aqui. Muito grave essa denúncia.